quando se fala em Vale dos Vinhedos, já vem à nossa cabeça as dezenas de vinícolas super modernas, lindas e bem estruturadas e os grandes parreirais de uva que temos aqui na região. Mas nem sempre foi assim. O Vale dos Vinhedos guarda uma história linda de superação dos imigrantes italianos que vieram para cá somente com a roupa do corpo e construíram verdadeiros impérios por aqui. Esse é o caso da família Valduga, que é proprietária de vários empreendimentos aqui na região, entre eles essa linda vinícola Casa Valduga, que é onde nós estamos agora. Eles também têm o Jardim Leopoldina, a cervejaria Breuine Leopoldina e as vinícolas Ponto Nero e Domino. Hoje nós vamos mostrar para vocês a Casa Valduga, o Jardim Leopoldina e a Breuine Leopoldina, que é a cervejaria. Ela fica localizada na cidade de Garibaldi, que nós vamos visitar amanhã. Então a cervejaria vai ficar para um próximo vídeo. Vocês já ativem o sininho aí, se inscrevam nesse canal para não perder quando sair o vídeo aí da cervejaria. E o Vale dos Vinhedos não é composto apenas de vinícolas. Por aqui você também encontra vários restaurantes, hotéis, cafeterias e food gardens, que são jardins onde o pessoal vai para tomar um sorvete, um chopp, fazer piquenique, ficar lá curtindo o pôr do sol. Eu tenho certeza que depois de conhecer a história desse lugar, você vai passar a olhar para o Vale dos Vinhedos com outros olhos. Mas eu vou deixar uma pessoa que entende muito melhor desse assunto contar essa história para vocês. Nos próximos 3 minutinhos, vamos conhecer a história do Vale dos Vinhedos. No final do século XIX, a Itália vivia o drama da desordem social, política, econômica e cultural. Guerras, invasões, luto, fome, miséria. As mães estavam cansadas de sepultar filhos nos quintais das casas. Era uma miséria total, não havia perspectiva de futuro. Foram longos anos, longos sermões nas igrejas, domingo, para tentar convencer aquelas famílias para mudarem de destino, né? Para poderem dar aos seus filhos, às futuras gerações, uma vida um pouco melhor, de saírem daquela miséria. A decisão foi extremamente difícil, extremamente difícil. Então, tu imagina, há quase 140 anos atrás, quando não se tinha informação nenhuma, eles terem que tomar essa decisão de atravessar o mundo e vir para um lugar. Eles não sabiam de Brasil. Eles sabiam que era um lugar chamado América. Foi oficializada a imigração, eles venderam tudo o que tinham, não tinham nada praticamente, e abandonaram suas terras e vieram para cá. A despedida com quem ficasse lá era o seguinte: tchau, se vederemo, ter paradiso. Cada família recebeu, não, eles tiveram que pagar 24 hectares de terra, 220 metros de frente por 1.100 de fundo. Pagaram 240 mil reais e prazo 10 anos para pagar, com 11% ao ano de juros. Foi um verdadeiro desespero no início, porque a própria Igreja Católica havia convencido os imigrantes desde a Itália que quando chegassem aqui encontrariam toda a estrutura pronta. A verdade é que não encontraram nada, era mata virgem, sem dinheiro, sem estradas, sem escolas, governados por um povo que falava um outro idioma. Não tinha nada aqui, porque não existia um moinho, não existia uma serraria, não existia nada. E para agravar a situação, 3 anos depois de terem se estabelecido, houve uma epidemia de tifo. Morriam famílias inteiras. Então o começo foi muito difícil. Foi um drama. Eles construíram as casas a 3, 4 metros de altura para protegerem as crianças das feras e dos índios. Abriram as toras, fizeram as tábuas, cobriram as primeiras casas com capim. Poucas ferramentas. Uma enxada, uma foice, um facão e nada mais do que isto, né? E ficaram, por assim dizer, entregues à própria sorte, né? As pedras que às vezes são consideradas obstáculos, não. Elas vão ser a base das casas, né? Porque as pareiras no início plantadas, o vinho era para subsistência. Ele era bebido como uma espécie de anestésico para a alma, para fazer frente ao grande desafio do início da colonização. Se não fosse pelo vinho e pela fé religiosa, estaria sucumbindo todos. Aí os pareirais cobriram os vales com a cor da esperança, os filhos
cresceram, casaram, constituíram novas famílias. Foi bom para nós, muito bom. Os imigrantes foram ótimos, foi oportunidade de viver. E aquela gente que saiu de lá com a roupa do corpo e construíram aqui um pedaço da bela Itália, né? Com progresso, trabalho, o DNA veio. Hoje, passados quase 140 anos, nós, os seus descendentes, sentimos orgulho em pertencer a um povo que tem passado, que mesmo diante do desafio mais desgraçado, mais impiedoso, eles jamais assumiram o fracasso. No final do século XIX, em 1875, os primeiros imigrantes da família Valduga desembarcam no Brasil. Vindos da cidade de Rovereto, ao norte da Itália, se estabeleceram na colônia Dona Isabel, hoje conhecida como Bento Gonçalves, e cultivaram os primeiros parreirais no coração do que hoje é o Vale dos Vinhedos, dando assim início ao legado de um dos mais renomados nomes da vitivinicultura brasileira, a Casa Valduga. Os lotes cedidos pelo governo imperial eram divididos em linhas, por isso se vê tantos lugares com nomes como Linha Palmeiro, Linha Geral, e a família Valduga, do senhor Marcos Valduga, bisavô do senhor Remy, recebeu o lote 13 da Linha Leopoldina. Foram eles que abriram clareiras quando tudo que se tinha por aqui era apenas a mata, cheia de animais selvagens como onças pardas e bugios, e habitada por índios que constantemente atacavam os abrigos improvisados dessas famílias de imigrantes. O império, hoje construído pela família Valduga, foi erguido com muito suor e trabalho, lágrimas, medo e perseverança. E eles prosperaram e ajudaram a tornar o Vale dos Vinhedos no que ele é hoje. Eles conquistaram o sonho de fazer a América, que era o sonho de todo imigrante que vinha para cá, fugindo da fome e da miséria na Itália. Quem quiser saber mais sobre a história dos imigrantes e da família Valduga, pode adquirir o livro do Sr. Remy Valduga aqui na loja da Vinícola. O livro se chama Sonho de um Imigrante, custa R$ 50 e posso garantir que muitas vezes me deixou com um nó na garganta. É uma linda história de coragem e superação. No livro conta-se histórias como de Giuseppe Valduga, que teve os dois filhos, a sobrinha e o irmão Marco Valduga contaminados durante uma epidemia de tifo, que contraíram após seus filhos terem contato com um macaquinho que recolheram porque ele tinha perdido a mãe. Então, Giuseppe Valduga partiu e andou por 90 quilômetros, demorando uma semana para ir e voltar até encontrar a farmácia mais próxima. Porém, com a dificuldade da linguagem em falar e ser entendido pela farmacêutica, acaba trazendo um frasco para dar aos filhos que não se sabe o que era e que levou seus filhos a óbito meia hora após tomarem a dose. Quando ele chega, devido à demora, sua sobrinha já havia falecido, assim como seu irmão Marco Valduga. Dificuldades que hoje resolveríamos facilmente, mas que antigamente eram obstáculos grandes a serem enfrentados. Agora que você já conhece uma parte importante da história da família Valduga, vamos começar o passeio pela elegante e sofisticada vinícola Casa Valduga, fazer a visita guiada com degustação, percorrer suas enormes caves, a loja, conhecer sobre os produtos e um pouquinho mais sobre a atual geração da família que hoje administra o lugar. Família Valduga acontece todos os dias e dura aproximadamente 2 horas. Você pode solicitar a visitação guiada com opção de idioma em inglês ou espanhol mediante reserva. As crianças podem acompanhar os pais gratuitamente no passeio sem fazer a degustação. Hoje nós vamos fazer uma visita guiada aqui na Casa Valduga com degustação. E na visita está incluída uma taça, nós ganhamos, nós vamos usar ela agora aqui na degustação. E depois ela fica de brinde aqui para a gente, de lembrança aqui da Casa Valduga. E olha que linda a taça, não sei se vocês estão conseguindo ver direito aqui, mas ela tem o nome da família Valduga aqui, ela é personalizada. E eu esqueci de falar o valor do passeio para vocês, né? O Tour Família Valduga com a degustação e a taça de brinde é R$ 150.
E vocês podem comprar com antecedência pelo site aqui da Casa Valduga, como a gente fez. Uma frase que ele sempre repetia era essa que está aqui na parede, ó. Antes de fazer duas garrafas de vinho, faça apenas uma, mas faça bem feita. Então aqui as caves de vinhos da família Valduga. Meu nome é Rafael, eu que vou ser então o guia hoje que vai guiá-los. Eu sou formado em técnico em enologia e viticultura. A nossa visita ela tem uma proposta um pouco mais histórica aqui da casa. Então a gente vai conhecer um pouquinho mais de como que funcionou a imigração italiana da família Valduga. Também a gente vai conhecer um pouquinho mais de como que acabou se mudando para a elaboração de vinhos finos, a partir de vinhos de mesa para vinhos finos hoje em dia. E a gente vai conhecer mais à frente um pouquinho mais dos processos de elaboração de espumantes aqui da casa. A nossa visitação ela tem uma duração em média de 2 horas. Seu Marco Valduga, em 1835, sai da região de Rovereto, se instala aqui no Vale dos Vinhedos, até na época chamada de Via Leopoldina. Ele tenta trazer primeiramente um cultivo de uvas que já era presente lá na Itália, porém, gente, não acaba se adaptando muito bem, porque aquelas uvas não são as mesmas que se adaptavam aqui na nossa região. As uvas conhecidas como Cabernet Sauvignon, Chardonnay, Cabernet Franc, por exemplo, eram muito suscetíveis a pragas, a doenças, principalmente doenças fúngicas. Quando ele chega aqui em Bento Gonçalves, tenta fazer esse plantio, nos primeiros 2-3 anos a planta acaba morrendo, então a gente não consegue nem ter uma colheita de uva para fazer um vinho fino. Qual que é a ideia dele de escape, de acabar combatendo essas doenças que tinha aqui na região? Acaba sendo plantar uvas nativas, uvas até chamadas de americanas. Talvez vocês conheçam como Isabel, Niagara, Concorde, que é a uva que a gente come no dia a dia, também chamada de uva de mesa, uva americana, que também é utilizada para fazer suco de uva, principalmente. Com isso, gente, seu Marco Valduga começa esse plantio, vai passando de geração em geração, seu Marco Valduga passa para o seu Marco Luiz Valduga, que passa para o seu Luiz Valduga, que então chega na 4ª geração da família Valduga aqui em Bento Gonçalves, que é a do nosso fundador, seu Luiz Valduga. Ele funda a Casa Valduga em 1973, primeiramente produzindo aquele vinho de garrafão, vinho de mesa, um vinho feito então à base dessas uvas mais comuns, e ia passando a sua cultura para os seus filhos, hoje dirigentes da empresa, João Valduga, nosso enólogo-chefe, Juarez Valduga, nosso presidente da empresa, e Erielson Valduga, nosso diretor de produção. Sendo a Casa Valduga hoje uma vinícola de médio porte, produzindo cerca de 2 milhões de litros anuais, dirigida 100% pela família Valduga. Hoje os filhos do seu Luiz já atuam nessa parte de direção, e os netos também, como Eduardo, Jones, Ana Luísa, Paula, Pedro e Bruna Valduga, já atuam na direção tanto da empresa Casa Valduga, como de outras empresas filiadas ao grupo família Valduga. Sendo Casa Valduga, Casa Madeira, Vinotage, Ponto Nero, Domino Importadora e Cervejaria Leopoldina. Então hoje é um conjunto de 6 empresas que fazem parte do nosso grupo, exatamente para oferecer um leque de produtos maior para o nosso consumidor. Bom, a Casa Valduga ela começa então com uma produção de uvas de mesa. Ela produzia ali só aqueles vinhos de garrafão, 25 litros. Depois ali da década de 1990, que os filhos começam a entrar um pouquinho mais no ramo de elaboração, seu Juarez, seu João, seu Erielson, eles tentam conversar com o seu Luiz várias vezes, mas né, é italiano, tem um pensamento bem fechadinho. Ele queria continuar trabalhando como seus antepassados, seus pais, seu avô, seu bisavô, e com isso ele acabou não dando muito ouvido para os filhos. Então, quando eles cansaram ali de conversar um pouquinho com o pai, eles resolveram fazer uma mudança um pouco mais brusca. Então, em 1995, seu João, seu Juarez e seu Erielson, eles reúnem a economia da família e dão um presente de casamento para o seu Luiz e para a Dona Maria. Eles dão uma viagem lá para Salvador, na Bahia, para eles tirar uma lua de mel. Só que eles pegam a viagem mais barata e mais longa, viagem chamada de pinga-pinga, aquela viagem que tu embarca no ônibus, vai pingando cidade em cidade até chegar no seu destino. 5 dias para ir, 5 dias para voltar, ali mais ou menos 3-4 dias de praia. Quando o seu Luiz retorna, ele percebe que os filhos derrubaram e reimplantaram 2/3 de todos os pairais.
Eles derrubaram aquelas uvas de mesa, aquelas uvas que seus antepassados eles produziam, com um paial que já tinha cerca de 120, 130 anos, e reimplantaram para uvas viníferas. Mudaram o sistema de condução daquele fechadinho em cima para um em lateral chamado de espaldeira, então passando de uma atada para uma espaldeira, e diminuíram de 40 toneladas para no máximo 7 toneladas por hectare. Com isso, iria se aumentar muito a qualidade do vinho interno. Porém, iria se demorar, ia ficar uns 2, 3 anos sem produção. Quando o seu Luiz ele percebe que as barreiras foram destruídas, foram repaginadas, ele fica cerca de 2 anos afastado da família. Só retorna a falar com eles quando os filhos lançam o primeiro vinho vinífero da casa. E aí, cerca de 3 anos depois, 1998, que é lançado para o mercado, ele percebe a diferença e percebe que os filhos só queriam ressaltar um laço afetivo com o pai, que é que desde que ele ensinou eles a elaborar vinho, desde que eles eram pequenos, ele falava: faça uma garrafa de vinho bem feito do que duas mal feitas. Então é algo que os filhos diminuíram a produção para aumentar a qualidade, tanto que deu muito certo que depois do ano de 2000, quando a gente começa a aperfeiçoar mais essas técnicas com uvas viníferas, a gente começa a ter um crescimento aqui na Casa Valduga para chegar no patamar que é hoje. Porém, infelizmente, logo em 2003, seu Luiz acaba deixando a família. E os filhos eles decidem fazer uma homenagem para o pai. Eles começam a fazer um vinho em homenagem ao fundador. A Casa Valduga até hoje é um fruto do trabalho de uma vida do seu Luiz. Então nada mais justo do que ter um vinho, um rótulo com o nome dele, que é o nosso vinho mais icônico da casa, Luiz Valduga. Ele é um vinho que não foi revelado nunca as safras utilizadas, o tempo de barrica, as uvas utilizadas ou o método de elaboração. Então é um vinho guardado a 7 chaves pela família, o segredo. Então é um vinho único. A proposta desse vinho é ser um vinho só encontrado na Casa Valduga. Nenhuma outra vinícola ter um vinho semelhante. Aqui na frente dessa nossa cave de vinhos mais antigos, chamadas de enoteca, aqui o vinho vai ficar descansando 1 ano, 2 anos, 5 anos, 10 anos, aqui dentro já há 20 anos envelhecendo em garrafa. E por que que ele passa por essa evolução, pessoal? Basicamente, um vinho quando é recém-engarrafado, ele é um vinho muito ácido, muito astringente, muito potente. Não vai ser uma sensação agradável acabar degustando o vinho. Então a gente precisa acabar fazendo o fechamento com a rolha de cortiça e deixar ele descansando, envelhecendo e microoxigenando o vinho. Quanto mais tempo for essa microoxigenação, mais amadurecido, mais macio, mais aveludado, mais comportado o vinho vai se tratar em boca. Ah, mas Rafael, então quanto tempo eu devo armazenar um vinho em casa? Depende, gente. Tem vinhos que vão aguentar 1 ano, 2 anos de garrafa e depois já começar a decadência. Tem vinhos que vão aguentar 10, 15 anos, 20, 60, 70 anos. E com isso vai acabar dependendo muito da uva utilizada, o método de elaboração, passagem por barrica e até mesmo a safra utilizada para aquele determinado vinho. Antigamente, quando começamos então com a empresa, era totalmente feita com animais de tração, então burros, bois, cavalos. Dependia muito do que a gente tinha vivo na época. Com isso, a gente demandava muito tempo fazer a adubação, a colheita da uva, perdia uma parte da safra e a qualidade que chegava até a nossa cantina, nosso setor de vinificação, a uva não era das melhores. Então ela estava rompida já a casca, a película dela, e com isso não era tão agradável para se fazer um vinho. O segredo para fazer um vinho bom é ter uma matéria-prima boa. Então isso era algo necessário de fazer mudança. Seu Juarez, inclusive este que está aqui na foto e naquela foto ali também, ele acaba idealizando para o seu Luiz fazer uma mecanização. Como assim fazer uma mecanização? Comprar um trator para a família. Então eles vão até Caxias do Sul em 1980, fazem um empréstimo bancário de 5 anos no Banco do Brasil, vão até a marca Grale, compram o primeiro trator da família e o primeiro trator da marca Grale do Vale dos Vinhedos. Ele é entregue aqui na casa da família. Seu Juarez e seu Luiz Valduga acabam pegando esse trator, olham para si mesmo e falam: bah, a gente não vai usar ele. Pegam e guardam no porão de casa. Durante 5 anos o trator fica ali paradinho, guardando poeira só. Por quê, pessoal? Era um risco muito grande para a família. Se eles pegassem, usassem o trator no campo, estragassem e não tivessem dinheiro para pagar o banco, o único bem que a família tinha para dar para o banco era as terras. Então perderia a forma de sustento. Então eles preferiam deixar o trator ali sendo pago. Quando fosse 100% da família, eles poderiam então acabar utilizando. Caso não conseguisse pagar o banco nesse meio tempo, eles acabavam pegando, devolvendo o trator, pegando dinheiro de volta e aí pagando o banco, não perdendo a forma de sustento. Então foi uma forma de seguro. Porém, isso acabou gerando
uma consequência para a família Valduga inesperada. Qual que foi essa consequência, gente? Em 1983, 3 anos após comprar o trator, o próprio presidente da Grale tomou conhecimento dessa história e veio visitar a família, veio conhecer a família Valduga. Conhece a família, conhece o trator, inclusive, acaba se comovendo com a história, tanto que, em 1983, umas 2 semanas mais ou menos depois de ele visitar a casa Valduga, acaba sendo dado um trator novinho em folha para a família Valduga pela própria Grale. E com isso, acaba surgindo uma parceria muito forte entre a empresa Casa Valduga e a marca Grale. Até a gente tem um tratorzinho aqui simbolizando essa parceria. E também, gente, uma outra mudança, que até essa não falo mudança, essa é mais interessante falar aproveitamento, está na arquitetura do local. Essas paredes, elas são feitas de uma pedra regional, uma pedra muito presente no nosso solo, que é o basalto. Antigamente, o próprio imigrante, quando chegava no seu hectare, ele extraía essa pedra do solo para facilitar o manejo e com isso acabava fazendo uma espécie de porão. Até se quiserem ver aqui atrás de vocês, tem uma pintura de uma arquitetura antiga das casas aqui da região, onde embaixo tinha um porão feito de pedra e na parte superior feito de madeira, ficar um pouquinho mais confortável. Isso acabou trazendo para a gente um ensinamento que essa pedra é uma pedra mais gelada, uma pedra que mantém uma temperatura natural aqui embaixo de 16, 24 graus. Então todo esse ambiente onde é feito de pedra basalto acaba não tendo nenhum sistema de resfriamento, própria temperatura natural para fazer o armazenamento do vinho. Até se quiserem encostar nas paredes, vai ficar uma pedrinha um pouco mais gelada. Milhões de garrafas sendo armazenadas, sendo elaboradas aqui embaixo. Esse corredor gigantesco, essa cave enorme, é só de armazenamento de espumantes. A gente sabe que é uma grande obra e só existe por conta de uma grande mulher na casa, que é a Dona Maria Valduga. Até no vídeo lá em cima que vocês assistiram é falado, ela era a nossa joia da casa. E ela tinha até um trabalho muito importante antes de começar a elaboração de espumante, que era de degustar e aprovar todos os rótulos da casa. Acho que ninguém ia gostar disso, né? Então ela mantinha um padrão de qualidade ali, padrão Casa Valduga, padrão Maria Valduga. Ela também idealiza o lançamento de linhas de espumante aqui da casa. Em 2005, Casa Valduga não tinha nenhum espumante mercado. Ela resolve acabar lançando uma linha chamada de 130, uma linha em homenagem à imigração italiana. É uma linha que acaba dando muito certo. A gente acaba até sendo prestigiado em vários anos. Eleita Blanc Noir em 2018, melhor espumante da América Latina no torneio Vinos. Blanc de Blanc no torneio Vinales na França, em Paris, em 2020, eleita melhor espumante do mundo. E teríamos também as linhas Maria Valduga, que seriam linhas chamadas inicialmente de 135 anos. Porém, infelizmente, a Dona Maria não consegue finalizar esse projeto. Ela começa em 2005, para lançar em 2010, ela acaba, infelizmente, deixando a família em 2008. Ela escolhe até mesmo o molde da garrafa que ia ser elaborado. E com isso, acaba sendo lançado o espumante Maria Valduga. Totalmente elegante, para fazer jus à própria mãe, para Maria Valduga, e com uma pequena joia, aqui é o centro do espumante, para acabar, então, dando todo esse aspecto que ela era a nossa preciosidade, que ela auxiliou muito ao crescimento da casa. E uma curiosidade, as primeiras 20 unidades do espumante Maria Valduga eram todos feitos de ouro 15 quilates, com uma pequena joia de diamante ao centro. Uma delas foi comercializada, foi leiloada a R$22 mil, que foi inclusive doado todo ao Centro de Câncer de Pele, que foi uma das causas do adoecimento e falecimento da Dona Maria Valduga. Então foi algo que mexeu muito com a família, e que também a gente carrega até hoje esse laço. Podem sentar aqui bem à vontade.
E depois dessas longas e detalhadas explicações sobre a história da família e dos produtos da Casa Valduga, nós finalmente chegamos até as salas de degustação e começamos pelos espumantes, onde provamos e aprendemos mais sobre o processo de elaboração deles. Após a degustação dos espumantes, fomos direcionados para outra sala de degustação, dessa vez para provar os vinhos, tintos e brancos, e tentar identificar os sabores e aromas presentes em cada rótulo, numa espécie de degustação às cegas. Após todas essas degustações, a gente segue mais alegrinho por um corredor de onde se tem uma bela visão dos parreirais da vinícola. No final do passeio, quando as pernas já estão moles de tanto vinho, esse tratorzinho vem nos buscar para levar de volta ao receptivo da vinícola. E não pense que acabou. Nosso passeio pelo Vale dos Vinhedos está apenas começando. Um lugar tão cheio de histórias não caberia em apenas um vídeo. Você sabia que por aqui existe uma igreja que foi construída com vinho no lugar da água para fazer a argamassa? E não foi por pura ostentação, não. A história dela é linda e eu vou te contar no próximo vídeo. Além dela, ainda vem muito Vale dos Vinhedos por aí. Continua aqui com a gente, se inscreve no canal e deixe seu like para esse vídeo alcançar mais pessoas. Até o próximo vídeo e a próxima viagem.